Vá. Senta-te aqui que eu faço-te um chá, vê se te acalmas. Isto já não vai lá com chás, né? Quer dizer, a não ser que tenhas aí um chá mágico que me transforme em advogado de um dia para o outro. Isso é que era. Olha, Mariana. Sim. Se me permites. Um tio meu lá da feira. Um dia pôs-se a experimentar assim esses chás para limpar o espírito. Olha, ficou uma semana inteira na sanita. Eu nunca mais pus os pés naquela casa de banho. Fátima, o frasco. Aquele tem a tampa vermelha. Ai, homem, estás assim por causa da peta que espetaste ao teu avô? Conta comigo, eu vou lá para o tribunal, falo por ti e tudo, eu sou cheia de conectes. Ninguém pode salvar ninguém. Temos de nos salvar a nós próprios. Já dizia o Herman Melville e tinha toda a razão, Fátima. Ah, oh, não é? Ele não estava cabendo a cabeça. Acho que ele estava à beira de um chelique nervoso. Deixa que eu faça o chão, deixa. Vais ver que vai correr tudo bem. Porquê é que tu não falas com a Matilde? Ela tem aquele advogado que é amigo do Salvador. Talvez ele possa ajudar. Nenhum advogado de juízo vai se meter numa confusão destas, não achas? Mas deve haver uma maneira de levarmos a tribunal. Olha, eu li uma vez que há pessoas que se fazem passar por advogados durante anos. E já pensaste bem porque é que tu leste essa notícia? É porque eles foram apanhados, não é? Se eu for presa, e o meu avô morre duplamente de ataque cardíaco. Primeiro porque eu andei a mentir-lhe estes anos todos e depois pela vergonha de ter um neto atrás das grades. Olha, Mariana, com licença, dona Zé. Tu precisas é de uma massagem. Ai, que está tão duro, nossa. Se precisas é que eu te dê uma grande esfrega. Vais ver que depois vais ficar melhor. Vais ficar tão relaxadinho que até vais dormir melhor. Espera. Oh. Está quase. Está quase, Mariana, está quase. Oh. Tu vais ficar melhor. Aqui é um bocado outra segunda. Respira. Ana Lé, desculpe, mas é a senhora que vai ter que acabar o chazinho, está bem? Porque eu combinei com o Tomás que ia levar estas coisinhas ao quarto. Que ele comprou, disse para pôr tudo no tabuleiro. E agora tenho de levar, está bem? Tá, vai lá. É que ele tem companhia hoje à noite, ali no quarto. Desta vez vê lá se bates antes de entrares. Até parece, ó, dona Lé. Olha, Mariano, tu devias era abrir a pestana, não viste? Vê, mas é se tiras apontamentos e aprendes, senão não sais da sopa torta. Qual que é? Apontamentos sobre o quê? E depois, Violeta? E depois, a professora disse que eu continuasse a trabalhar assim, que podia participar no teatro da escola. Sim, mas, ó, Violeta, toda a gente pode participar no teatro da escola. Olá, meninos! Uau, mas que modernice. Desde quando é que ela tem room service? Ah, por acaso não tenho. Eu é que fiquei de levar isto ali ao quarto do Tomás, porque ele está lá com uma miúda. Vou-te contar. Oh, meu Deus. Prefiro nem saber. Olha, ela é bem bonita, que eu vi. Também. É normal. Ele não é nada de deitar fora. Então vai lá, Fatinha, antes que a miúda morra com fome. Está bem. Vão lá para a cozinha que eu já vou servir o jantar. Já. Fátima, entra. Ora, com licença, aqui está a paparoca para os dois. Tanta coisa. Uau. Deve ter tido um trabalhão. Oh, tive nada. Bom, peguem lá nas vossas flautinhas que é para eu começar a encher. Olha que este é do bom, hein? A última vez que eu bebi isto, dei por mim como vinha à terra, nuinha da praia. Fátima, eu acho que tu já fizeste muito, já está. Não fiz nada, agora já cozinhei e vou até ao fim, faço como nos filmes. A sério, Fátima, a partir daqui é connosco. Obrigado. Já estou a capotar. Então está bem, se eu precisar de alguma coisa é só gritar. Gritar não, senão eu venho ao engano. Vocês pensam que eu não sei, é? Dá-me um toque para o telemóvel. Vamos lá. Espera, não te vais já embora. Ela é assim, é uma destravada, mas é boa pessoa, garanto.